Caio Alex tem mais informações direto da porta do Getúlio Vargas. Caio. Olha só, Isabela, também o que chama atenção é que esse traficante, o Peixão, ele é evangélico, como vocês falaram agora há pouco. Só que a determinação de atacar os policiais vem sendo dada por ele mesmo, ou seja, cada viatura da polícia que passa ali naquela região ali de Cordovil justamente tem de estar atenta, porque pode ser atacada a qualquer momento. Tá? Aqui no hospital, Isabela, agora há pouco, a esposa do cabo Moura, ela pôde subir para poder fazer a visita a ele. Ele que saiu agora há pouco da cirurgia que foi feita na região pélvica, onde ele acabou sendo baleado, tá, Isabelle? Já o cabo Marcelo Abreu ainda permanece sendo operado, já que o tiro atingiu a região do tornozelo ali, e os familiares permanecem aqui também. A polícia está na região tentando prender esse criminoso, Isabelle Benito.